vendo aqui o macarrão para o almoço. Feijoada. Feijoadinha pronto. Pãozinho. Pasta de alho. Vamos ver o que vai sair aqui. Aí alguma coisa gostosa, viu? É o bisavô nas paradas aí, né? É o bisavô fazendo história aí. Daqui a pouco a tua avó de vocês me ensinou onde fazer comida. Fazer comida. Agora vamos comentar. Deixa eu comentar. O almoço do vovô Bisa. Um cara que tá bom, viu? Macarrão com feijoada enlatada. Desse tamanho. É porque foi eu que fiz não, mas tá bom, viu? Agora toma-se um refrigerante que eu trouxe lá de uma pessoa. É, Julinho? Vou colocar assim que é para não... Pessoal, não faz, ó, para não propaganda, né? Passa de propaganda se podia me pagar qualquer coisa, porque fazer propaganda de graça aí é meio difícil, né? E né? Menino. Rapaz, eu deveria ter trazido pãozinho de comer de japonês, né? Uma hora dessa ia pegar bem, eu esqueci. Da próxima eu não vou esquecer. A próxima eu vou lembrar. Eu tô vendo se faz um solzinho aqui. Hoje o tempo, ontem o dia todinho de sol. Hoje tá o tempo, né? Vai, volta, igual aquela chuva lá de João Pessoa. Vai, volta. Mas vamos guardar, né? Se a tarde melhora. Tô torcendo, né? Comi lá na lagoa.
Paulista falou que é uns 14 quilômetros daqui pra lá. Mas vale a pena.